Olá, pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. E a você que está chegando, que seja bem-vinda. Pessoal, agora hoje é um domingo, cedo, ainda é 7 horas ainda. Olha como é que tá meu quintal de folha, gente. Olha isso. Mas, gente, não dá para varrer. O Maurício falou assim: acho que eu vou pegar o soprador e dar uma soprada. Gente, mas vira um poeirão que vocês nem imaginam. Acho que para a gente juntar aqui as folhas, a gente vai ter que jogar uma água. Mas vira um poeirão, gente. E outra, e também não adianta, porque não vou mostrar aqui para vocês que ele soprou ontem. Como é que está, gente? Olha isso aqui. Olha aqui. Foi tudo soprado ontem. Não vence. A mesa aqui, já joguei água na mesa, ó. Acabei de jogar, porque todo dia, amanhã é vermelhinho de poeira. Porque hoje nós vamos fazer colorau, pessoal, outra vez. Minha irmã vai vir para cá para fazer para ela. E a Neuda também quer fazer para ela. Então a gente vai aproveitar para fazer. E vai vir também uma amiga minha, disse que vai vir almoçar aqui. Aí eu vou ter que fazer almoço, né? Não tem outro jeito, né, gente? Quer dizer, mas aí a gente, ela tem o marido dela, ela não aguenta ajudar, mas o marido dela aguenta ajudar a gente socar e eu dou jeito de fazer almoço. Tirei uma carne ali, a gente vai dar um jeitinho. Agora, gente, eu vou lá em cima na minhas plantação, vou lá pegar abóbora, maxixe pra gente fazer no almoço. Vou pegar também umas mandioca, vou apanhar também uma melancia, que tem outra melancia madura, então vou apanhar. Vou levar aqui a carriola e vou lá apanhar. E aí vocês vão comigo. Pessoal, agora cheguei aqui nas minhas plantas. Olha como é que o sol já está quente, gente. Olha só isso. Nenhuma nuvem. E é bem cedo ainda. O sol acabou de nascer, gente. Então, gente, agora nós vamos apanhar aqui. Nós vamos colher primeiro uma melancia. Depois nós vamos colher abobrinha. Vamos colher maxixe. Vamos arrancar um pé dessas mandioca. Olha aqui, ó. Qualquer uma tá boa. O duro vai ser arrancar com essa terra seca. Mas nem que seja uma mandioca, a gente arranca para poder fazer, para poder cozinhar. Olha aqui, vamos escolher uma melancia que eu acho que é essa daqui, ó, que tá madura, gente, ó. Eu acho que é essa aqui, ó. Aí a gente vai, olha aqui, ó. Aí ela tá com o talinho seco, olha lá, ó, seco. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, esse talinho aqui, ó. Tá vendo? Tá sequinho aqui, ó. Estalinho aqui, ó. Tem uma folha aqui, gente, aí não dá pra mostrar. Olha aqui, ó. Estalinho. Olha aquilo aqui, ó. Tá vendo? Ele tá sequinho. Então quer dizer que a melancia já deve estar madura. E vamos olhar no fundo dela também, né? Pra ver se ela tá amarelinha. Não tá muito madurinha, não, mas dá pra chupar aí, ó. Tá vendo? Tá meio amarela. Vamos levar assim mesmo, porque. Lá tem um pedaço lá, mas não dá para todo mundo. Então, vou levar essa daqui. Então, vou apanhar, pôr na carriola. Olha aqui, apanhar ela aqui. Aí, apanhei, ó. Agora, nós vamos pôr isso aqui lá. Olha o tamanho, gente, dessa melancia. Vou pular na carriola. E aí, a gente já vai pôr, pegar maxixe e abobrinha. Pessoal, agora já apanhei uma melancia, uma bacia de maxixe, que tem maxixe demais. Olha aqui. A gente não vence se apanhar, gente. Olha que bonito que eles estão, ó. Verdinho ainda, ó. Mas se você for apanhar tudo, você tem que vir com um balde. Um balde grande, olha aqui. Agora nós vamos apanhar abobrinha. Pronto, pessoal. Chegamos aqui nas abóboras. Vamos escolher aqui umas abóboras que estejam mais mole, porque as abóboras já estão endurecendo. Olha aqui, essa aqui ainda esteja, tá molinha. Que já está endurecendo. Está ficando bem dura aqui, essa aqui tá boa. Vai ter que levar grande assim mesmo, porque já cresceu bastante aqui. Aqui a gente gosta de abóbora, mas um pouco menor. Mas vamos ver se acha umas menores, senão tem que levar essas aqui mesmo. Vamos ver pra cá, porque às vezes a gente pega essas grandes aqui, tem umas boas pra cá. Aí essa tá muito pequenininha. Aí já entrou espinho de maxixe no dedo. Aí, vamos ver se nós achamos aqui uma boazinha aqui, ó. Aí, ó, leva essa. Vou ver se eu acho mais umas duas por aí. Porque aí, vou levar, porque aí o pessoal quer levar. Aí eu já ponho pro pessoal levar. Porque olha aqui, tá tudo meio grande já. Olha essa aqui, poxa, vou apanhar essa. Vou apanhar essa aqui, ó. Olha aqui.
Tá vendo? Dá pra fazer batida. Tá grande, mas fazer o quê? Agora eu vou apanhar mais um pouco aqui. Pessoal, olha o tanto de abobrinha que eu apanhei, que eu colhi. Olha que lindas. Agora eu já arranquei aqui uma mandioca. Só consegui arrancar essas. Gente, porque a terra tá dura, dura. Olha aqui. Olha os torrão. Tem que molhar um dia antes. Eu esqueci de molhar ontem. Aí vou levar essas aqui lá pra dentro agora. Mais tarde nós vamos cortar essa melancia. Aí, como é que tá o batidão aí, Mar? O batidão aqui tá pesado, né, Zalinha? Fazendo colorau, pesado. Pessoal, aí, ó. Tem que pôr o Maurício socar com esses bração fortes que tem. Olha ali os bração dele. Tô fora, meu. Avião. É doido. Mas o Zezinho ali, ó. O Zé Dolen. Olha lá, Dolen. Oh. Ah, o Zé Dólar. Zé Dólar. Ô, Zé, Zé. O senhor tem a dizer. O senhor vai ajudar nós ali no pilão aí? Vai. É? É. Ela então. Vai lá descansar um pouco lá, que eu vou lá dar uma ajuda pra ela. Vai. E a Zelinha? A Zelinha tem que revelar, né? Eu já fiz uma socada. Olha, lá. Mostra lá o seu, Zé. É, vem ver o meu aqui, que chique que ficou. A Zelinha não tá vermelho, não. Tá na cor de sangue. Ô, tchê. Ficou bom, hein? Colorado. Ah, mas ó, só 2 quilos de fubá. Pra que nós vamos fazer com pressa? O Arnelda não chegou até agora pra trazer meu fubá. Nós vamos fazer um trembão, é porque é pouco. Aí daqui a pouco nós vamos saborear uma melancia aqui, ó. Aqui. Tá aqui, ó, a melancia. Só estamos esperando a Neuda chegar. Pra aí todo mundo saborear, né? E hoje de mistura vai ter abobrinha, pra variar. E maxixo. Então é isso aí. Mas estamos. Pus a Doroteia agora pra ajudar nós a descascar a mandioca. Olha aqui, ó. Tem que pôr a Doroteia pra socar o pilão lá também, ó. Né, Doroteia? Ah, olha o bração da Doroteia também, tá aí, com ó. Tem problema no braço. Ah, mas problema, Sara, nós começar a socar. É, ué, isso aí. Exercício pro braço. Exercício, Doroteia, pro braço. Não, eu tô. Esse braço meu aqui não presta. É? Né, Zé? Exercício pro braço, né? Então, daqui a pouco. Aí, ó, e vem e deita no meio da gente. Ah. Aí o do Zé tem que ir lá no colo, olha lá, ó. É, porque senão um ataca o outro, né? Não tá bom, não, ai, caramba, moça. Que hora que vocês vão acabar isso aí, hein? Só 2 quilos de fubá, ué. É? Vai ser. Nós tá pondo de pouquinho. Vai dar 6 socadinhos. É. Mas não ia fazer um montão. Não ia fazer um montão que você colheu. Ah, mas a Neuda não chegou até agora com o meu fubá. Você comprou foi creme de milho pra mim. Vou fazer com fubá. Ai, já tô com vermelhinho, olha. Olha que bonito. Mostra lá dentro. Olha como tá vermelhinho, mas ela acha que ainda tá branco. Na cabeça dela. Fazer com pressa. Pessoal, parece que é facinho, né? Se a mexer. Dizer que ela tá batendo novo, aqui. Ó. Mas isso aí dói. Então, isso aí dói pra caramba. Dói não. Cansa pra caramba. Tem que apagar essa lanterna aí, lá no. Não é lanterna. Você isso aí lanterna. Cansa pra caramba. Ficar batendo esse pilão aí, ó. Né, Zelinho? Cansa do quê? Ué, cansa, ficar erguendo, batendo, erguendo, batendo. Nessa toadinha que ela tá e não cansa. Nessa toadinha que nós. Agora, quando nós tínhamos muita, a gente tinha que socar rápido. Eu já fiz muito isso aí, mas socar arroz, tá? É? É. Muito. Zelinha, você tá me. Enche o saco, né? Enche o saco, não enche, Doroteia? Deus me livre. Não, agora a Doroteia vai descascar aqui lá, depois ela vai bater a abóbora. Aí já vai fazer. Já vai ajudando a preparar o almoço. Depois nós vamos chupar essa melancia. Esperando ver se a Neuda chega pra nós chupar essa melancia. Liga lá pra ela, fala, Neuda, você não vai vir, ué? Nós estamos esperando. Não, depois ela chupa também, ué? Não precisa esperar, ué. Daqui a pouco nós vamos chupar. Deixa nós só com esse fubá tudo aqui. Porque senão nós temos que parar. É pouquinho. Ai, só 2 quilos. Zelinha, já vou lá fritar o outro. Agora eu vou lá fritar o outro com agora. Aí esse aqui não vai bater no liquidificador. O qual? Isso aí? Barra. Ou você vai, não vai mexer com batom? Que deu uma triturada assim nele, né? Agora vai afinar ele lá no liquidificador. Não, esse aqui tá pronto, agora já vai coar. Ela falou que ia bater no liquidificador? Não, essas bolinhas, nós tá querendo bater no liquidificador pra ver se dá, se funciona. Eu acho que não funciona, não. O liquidificador destrói ela todinha. Destrói nada. Você já bateu? Já.
Quantos anos você acha que eu tenho, Zelinha? Ah, você já tem uns 75. Você aumentou um só. Mãe, então quase que eu acerto, hein? Quase. Sabe por quê que eu julguei que você tem mais de 70? Porque o Manizé já vai fazer 60. Nossa, tem dia que eu fico pensando em casa, assim, o tanto que eu mais a Maria, até fez calcinha, viu? Como nós trabalhamos, né, Maria? Já até... Assim, agora aqui tem jogo um pouco de novo. Essa aqui já é a segunda também. Fazia, tomava prejuízo, eu pelo menos sei. Agora vamos um pouco mais fubá lá. É, mostra. Eu acho que isso aí que nós pôs muito fubá, aquilo ali. Por isso que tava mais grudando. Mais óleo, você quer dizer? Não, mas foi muito fubá, naquele outro que você pôs. Ai, tá vermelhinho, gente. Olha aqui que bonito. Dá uma olhada, coisa linda. Isso aqui já tá pras galinhas? Isso aqui agora já não precisa nem estar tomate. Pois o Maurício põe pras vacas. Eu deixei morrer. Eu tô achando que é porque lá tava me grudando, porque você põe muito fubá. Não, ainda nem não mexi com a cunha. Eu gosto de mexer com a cunha. Você acha que pode pôr um pouquinho de fubá aí? Ah, eu acho que pôr um pouquinho, Zé. Um pouquinho. Mas é essa agora, então? Não, mas fica muita, deve estar branca. Esse pilãozinho nosso é muito pequeno, pequenininho, mas foi o único que nós conseguimos até hoje. Não, tem que fazer o grandão lá de casa. O meu é bonito. Porque isso aí, ó, tem achei que achei na rua. É? Achado? Achado. Isso. Tinha a mão. É? Aí nós ganhamos uma mão. Você sabe onde que eu vi uma mão de pilão dessa encostada, velho? Lá na Dona Maria Milano. Lá encostada, lá. Quase que eu fiquei perto aonde dessa. Onde é isso? Lá em Bariri. Quase que eu pedi ela pra trazer. Que a mão, falei, a Marlene mandou fazer essa. Ela já deu outra mão. Vou trazer meu pilão pra cá. Que eu mas aqui. Tem essa, uai. Então, não preciso de outra. Tá lá encostada lá. Olha que pilão, pra, quando tá usando, tem que ficar no lugar abrigado, né? Não pode ficar... Mas fica dentro da área, não pega... Se não, pega a umidade, estraga, aí vem... Não, ele fica dentro da área. Mas as abeinhas vai lá e faz ninho. Velhinha, você acha que aquele que pôr lá, pela água vai prestar? Não sei, né? Eu vou aproveitar três vezes, não. Só duas vezes tá bom. Mas tem estranho demais, né? Não tem muito... Quando a gente não tem muito essas bolinhas, o açafrão, ou como chama lá, as bolinhas, é estranho. Urucum. Urucum. Aí a gente aproveita três vezes, mas quando tem muito, pra que aproveitar muito, é, né? Aproveitar só duas vezes, pode jogar aquele pó. Você tem uma batata mais força, né? Não adianta, aí não bate. É muito pequenininho o pilão. É. Quantos anos vocês falam que vocês têm? Vai fazer 60. 60? Vou fazer agora em outubro. Por quê? Já sete, já sei. Por quê? Você tá achando que é pouco? Tô. Somando a idade das três dá 200 anos. Você acha que eu tinha que estar quantos anos? Quanto você daria? 50. Dorotea. Agora vai 10 anos, hein? Ah? Dorotê, somando a idade de 6'3 aí dá 200 anos. 200? 200 anos. A Dorotê não tem quanto? 74. Aí aqui mais 120 aqui? 7,90 é quase 200. Ué. Quase 200. Agora a próxima vez é do Zé. Cadê? Agora se juntar você com o outro ali, aí passa de 300. Quantos quilos você tem, Zelinha? 67. Então você engordou mais durante sua vida, você engordou mais de 1 quilo por ano. A vida inteira? É, cada ano que passa 1 quilo. Mais de 1 quilo. Eu que nasceu aí. Não, mas eu já até... Não, engordei 1 quilo, porque... Um quilo por ano. Não, quilo... é porque eu já tenho que contar o que eu nasci. Mas... Maria José nasceu primeiro? Foi. Eu devo ter nascido com 3 quilos aí. Então, 1 quilo por ano. Cada ano que passa é 1 quilo, bicho. Então nós vamos ficar com 80, nós vamos ficar com 80. Porra, eu quase 80. O que tem isso aí? Uai, ele engordou mais, porque ele tá com 67, já tá com quase 100 quilos. Maurício? 67? Celinha, não tem que ficar vermelho. Não tá bom assim, tá não? Ah, deu-se uma socadinha, né?
Não tá querendo fazer a minha, esse que nem o... Então é isso aí, pessoal. Vamos ver. Mais tarde nós vamos filmar como ele é feito lá na... Como elas fazem agora lá no fogão. Pessoal, o colorau ainda continua, gente, a fazerção de colorau. Olha aqui, a Zelinha ainda tá aqui no pilão. O Zé socou um pouco. Agora nós estamos fazendo para dona Neuda, né, Neuda? Neuda Maria. É, agora estamos fazendo para Neuda Maria. E para mim, né, gente? Agora está fazendo para Neuda mais um pouquinho para mim. E olha aqui, o da Zelinha já fez. Olha aqui o dela. Dá uma olhada, gente. Ela caprichou no colorau dela. Ficou vermelhinho. Olha aqui, gente. Olha que delícia aqui no feijão, gente. No feijão, fazer uma macarronada com isso daqui, gente. Olha que delícia. Olha no pilão aqui que você vê a cor. Não, olha ali o da Neuda ali, ó. Nem distrato. Nem distrato. Cadê o outro pilão, que já fez? Aqui, ó. Chique que tá aqui. Olha aqui, gente. Isso aqui é verdadeiro colorau, gente. Olha a panela. Olha na panela. Fica como é que dá por fora. Olha no pilão. Esse é o resto que pôs tudo, ali? Não, o último é aquele lá, tá, Nildo? Por quê? Fritada. Ah, ainda vai fritar mais uma vez? Também, gente? Mas põe tudo aí, não. Não, não tem que fritar, não... senão não solta a tinta. Esse e aí não, vai dar pra fazer mais uma vez. Não, essa aqui já tá pronta. Aí não soca direito. Olha a cor. Mexer colorau, gente. O duro é isso aqui. Olha ali. Olha a situação que ela tá. Olha a Neuda aqui. Já mudou de cor. Olha, a roupa dela tá tudo colorida. E eu, gente, eu não, nem vou mostrar eu, né? A Doroteia tá ali no celular. Não dá conta de socar, né, Doroteia? Tô com esse braço machucado do ponto que eu caí. Mas só caiu de novo? Não, eu não falei, ó, que eu caí de pranteada lá no chão. Aí machuquei o braço. Tô aguentando quase mexer. Vixe. Tem uma mancha assim na bunda. É, a gente vai ficando de idade assim mesmo, viu? Pode cair não, como disse. Pode não. Olha lá, Marlene, coitada, caiu, quebrou o nariz. Se tiver aí, caganeira e tombo que mata, né? Então. E eu tô com o braço, não tô aguentando pegar nada. Vixe. Gente, eu já pus aqui uma carne aqui pra assar. Olha aqui pro nosso almoço, porque como a gente não tá tendo tempo, eu tirei uma carne aqui, pus aqui, ó, gente. Isso aqui é um cupim, olha aqui, ó. Cupim. Olha aqui que delícia, gente, olha. Só que o cupim, gente, eu cozinho ele na pressão, porque eu não gosto de cupim duro, não. Olha isso aqui, gente, que delícia. Olha aqui, tá até desmanchando esse cupim. Olha a carne, olha aqui, gente. Olha que delícia. Isso aqui é gordura, esses aqui, ó. Eu pus aqui porque eu não gosto das gorduras. Então pus aqui e aí eu dou pros cachorros. Os cachorros comem. E olha a linguiça. A linguiça tá crua ainda. Meu garfo aqui tá meio pequeno. Olha aqui, a linguiça tem muita água ainda. É que essa linguiça, gente, eu tirei do freezer hoje. Não sei, meu garfo aqui, eu não sei cadê o outro maior que eu tenho. Vai que esse aqui mesmo. As mãos, gente, dá uma olhada pra minhas mãos. Olha só a situação. Vermelhinha, mexer com colorau é assim, gente. Pensa que vai fazer colorau e vai ficar com as mãos bonitinhas, não, viu? Então. E ali, aquela galinha ali, gente, tomou o ninho da outra. Olha ali, eu vou ter que tirar ela dali, ó. Ali, ó, tomou o ninho da outra. Pessoal, o trem vai passar agora. Eu vou filmar um pouquinho o trem. Faz tempo que eu não filmo pra vocês verem o trem de ferro passando. Vamos aqui, que vocês vão ver ele passando lá embaixo. Aí tá o gado do seu Zé. Gente, olha como é que tá o pasto. Olha, tudo seco, tudo danado. O trem vai passar lá. Ele já saiu lá embaixo, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Olha lá. Olha que beleza. Olha lá, gente. Olha que beleza passando. Aí, vê isso. Vê. Tem três máquinas. Três máquinas tem? É, agora. O Maurício que tem três máquinas. Essa agora vai ter mais uma. É, passou, já passou quantos? Duas. Então tem uma no meio, né? É. Tá vindo aí. Olha lá, gente. Tá
ver ela passando da outra maquininha. Ela lá. Passou? Olha lá, pessoal, aquela vermelhinha lá, que é dela, Benzé. Já foi pra lá. Já passou. Não, já passou, já subiu. Pessoal, agora terminamos de fazer o colorau. Minha cunhada já foi embora. Já guardou tudo, preparou, já arrumei tudo meu. Minha amiga também já foram embora. E agora tá aqui só minha irmã que tá aqui, gente. Vou falar uma coisa para vocês. Vocês falam assim, ah, carro novo não dá problema. Só carro velho, mas não é não, gente. Minha irmã tá aqui puta da vida, porque o carro dela não funciona, gente. Vou mostrar aqui para vocês verem. Aqui, gente, ó. É nova essa caminhonete. Saiu da revisão e agora foi da partida, não funciona. Estão, tá aqui, o Maurício está tentando, vai ver o que, que possa ser feito para ver se funciona, né, Benzão? Não, vai trocar a bateria, que parece que é a bateria. É, agora a bateria nova, saiu da revisão, né, Zelinha? E não funciona, aí da gente fica com raiva, porque você já compra um carro novo para você não ficar na estrada. Ainda bem que ela ficou aqui em casa, né? Mas aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo, né, Zelinha? É, se Deus quiser, agora vai dar certo. É, vai, nós vamos pôr essa bateria aqui, o Maurício vai arrumar essa bateria. A gente vai pôr pra ver se... Mas você vai trocar? Aí, vai, aí ela vai com essa bateria ou como é que vai não, fazer? Ela vai com essa bateria, se funcionar. Aí, mas essa bateria não é menor, não? Não, isso aí não tem nada a ver. Se ela pegar, não tem problema. Aí amanhã você leva lá e troca a bateria, Zelinha. Meu irmão mandou olhar pra ver se é a bateria mesmo. Os parafusos estão tudo na sua mão, Zelinha. Aqui, pode perder não, porque senão aí. Então, gente, é isso aí. Aí se não funcionar. Então, gente, agora eles vão trocar lá a bateria, como vocês viram. Ixi, aqui tem um buraco que as galinhas faz. Então, gente, se não trocar, se não funcionar, aí a gente vai levar lá na cidade, porque pode ser que às vezes não seja a bateria. Quem sabe, a gente não sabe, torcer para que dê certo. Se não der certo, aí a gente vai na Iturama e leva ela. Vou tomar um banho, porque a gente tá toda suja de colorau, porque fazer colorau é assim, gente, você fica vermelha, não tem jeito. Então, gente, eu vou deixar aqui um grande abração para Cleidiane e toda a sua família, ela é daqui de Minas Gerais. E a todos meus seguidores também, eu deixo um grande abraço e até o próximo vídeo.